Falei que bravo era GG. Tô aqui no bomb. Aqui. Meu Deus, o cara tá reto. Vai lutar mancha de demônio. Eu no carro lá, dentro da volta. Fazer o quê? A minha mão rápida nessa boca. Boa, mulher. Esse cara dele não tá. Linda, GG. Nossa. É? Nossa, que teco. Deixa eu ouvir, esse tá correndo. Sai assim, né? Ó, se acertar um 5 daí, sim, na moral. Ah, tá me acertando. Eu passo pra caralho no meu. Pera aí. Ah, velho. Tomei. Mas eu não aguento não. Não deu tempo, não deu tempo. Bata aí, bata aí, bata aí. Já logou já? Primeiro tá correndo, primeiro correndo. Direto. Enrola, enrola esses 30 segundos pra ele logar. Esquerda, esquerda, costa. Só frente. Em cima e embaixo. Em cima agora. Pô, linda. Ah, deu. Nossa. Foi em cima, eu pensei que foi embaixo. Deve estar lá embaixo, não tô vendo. Enrola, deixa os 10 que passar. Puta, eu pulo, velho. Vem. Vai lá, espera. Vai, Shiner, joga nele. Vai. Tô aqui no taço. Tá red aí, Grefão. Nossa senhora, cara, vai se fuder, mano. Atrás. Lá na garagem, na esquerda, no lado esquerdo. Pistolei. Acho que é esse, tá red, não sei. Sobe. Vai pra flag. Pera, tem. Nossa senhora!